fogo para pelar. Já? Já acordei, tá? Já foi. Chegou, não tá precisando nem ter de fogo ainda. Todo mundo para pegar o fogo ali. Já tá pesando desde que dia ele? Parradiva. Tá engordando mesmo, né? É. Tá no ponto de abate, né, não? Tá. Pensei que eu nem ria, né? Eu pensei que eu só não ria, não. Já a minha ligou também. Aí eu abraço, pera, não ria, né, Arnaldo? Uhum. Como é teu nome, bichinho? Evaldo. Evaldo, é? É. E ela disse que está amanhã, não sei se ela vai amanhã. Ela tá lá pro São Lino, né? Uhum. E tem quantos irmãos, Rogênio? 15. 15? Uhum. Nossa, tudo no, na mãe e pai só? Uhum. É mesmo. 17, morreu 12. Aí tem 13. Mora todos aqui mesmo na região? É, tem duas em Fortaleza. É, né? E duas na Fortaleza. Oh. O resto é pela aqui. Aí aqui tu mora com quem aqui? Aqui tu mora com quem? É. Eu não conheço, não. Não, tu mora com quem aqui nessa casa? É. Só tu tá aí, tua filha, é? Ter duas, né? Tá vendo, né? Isso é igual o menino do buchão. Tá fazendo um fogo aí, Eve? É. Pra quê? Pedacinho de carne? É. Oba! Ela é tua esposa, é, mandar aqui? É? É tua esposa, ela? Não, é daquele nome que eu aí. Neném, é? Neném, é amiga da Rayane, né? Rayane não. Rogênia. Rogênia, chama ela Rogênia. Já pega. Nené? Pela orelha do povo. Tá lá. Tá dura aí, ó. A gente mata é de ano em ano ou é de vez em quando? Porco assim. É, né? É criando, aí prende, é? É. Daqui já sou, eu prendo esse porco, assim, os carros matam, eu prendi logo. Já passou um dia conservadozinho no chiqueiro, né? Um mês, dois meses. Aí, pra panela. O Evaldo aí que é o açougueiro. É, Valdo, de um porco desse aí, um porco, é, aproveita o que dele de dentro, da parte de dentro? Só as tripas. E o que a gente ferve, que ferventa, como é o nome dele, como é o sal? É porque eu lembro, quando eu era mais novo, é, meu pai matava porco assim, em casa ele criava pra gente, pra ele comer mesmo, sabe? Porque sempre tem umas pessoas que gostam de criar, né, como você, né? Aí ele matava, fazia também a... É linguiça, não é? É. É linguiça, ela comprava aqueles... Já pronto, né? O saco de linguiça, né? Aí enchia ele, né? É, a gente corta a carne. Uhum. Tempera. Aí bota dentro da frita. É, né? Uhum. E é gostoso, né? Bom. É a linguiça caseira, né? Chamada? Ah, mais temperadinha, mais saborosa. É. Você é pimenta, se quiser. Pimenta, é. A linguiça caseira é gostosa e é cheirosa, né? Quando você começa a fazer ela. É sempre quando começa, sem gostar. Tem não.
passado, não, o terra aí tem mais, passado mais grande. Não gosta. E já que mandou essa pimenta aqui? Malagueta, é? É. Ah, tu faz o molho dela, é? É. E é gostoso, ó. Ela pergunta, é? Ela não tá só o toquinho. Que não é doido, é toquinho. Só o aquela da tripa. Futebol e nem que é que faz pra ser bom. Não sei nada. Tá bem, hein? Tá tô questão. Tá um sangue, ó. Porque tá nervoso, hein? Virando. Tá, é o que, Evaldo? É o figo. Figo, é? Uhum. Quem faz maracá, né? Sarapatel, é? Faz sarapatel, né? Vai cair no chão, né? Cai não, amigo. Ninguém é mais uma palavra. Tirar esse bolo de mapa, hein? Fica bem pertinho. É, não, é bom demais, ó. Deixa a redonda, fica bem chato no rosto mesmo de goma, né? Aí quem foi que fez esse fogão pra ti, né? Foi? Foi ele aí, meu irmão. Seu irmão foi? Uhum. Interessante, ó. Tu fez aqui a boca do forno pra fazer bolo. E pode assar até carne também, né? Ah, senão rato galinha. É mesmo. Poder ficar gostoso. E sabia que é mais gostoso do que fazer na, no forno, no fogão. Entrada de no fogão mesmo, a gás. É mesmo. Entrada de ano, nós vamos virar, né? Nós raspa pra dar ali no fogo, tempera e bota aqui dentro, você dá tiaça, irmão. E aí, fica tudo. Eu acredito, né? Fica gostoso, né? Pô, deixa no ano que vem que eu tô por aí, no, na virada de ano. E aí, galinha assada e carne assada no forno. Ei! Depois faz um dia um bolo pra mim provar. Eu quero não, eu falo o seguinte. Eu vou comprar o material e trago. Aí tu faz o bolo. Tá bom? Tá. Aí nós farro. Isso, isso. Aí eu quero ver, tá bom? Tá. Aí nós farro o bolo de goma. É de goma, é? Aquele que faz com... com azeite de coco, né? É. Fica gostoso.
É queimar rosca, né? É queimar rosca, né? Tu vê, a gente tá ferventando aí a fussura, é? É, não tá assim. Tá quase boa. Tu colocou limão pra quê? Pra sair mais o gosto. O gosto, né? Do sangue, as coisas assim, né? Toda carne porca a gente bota limão, que carne porca tem... É? Não é bem sadia, não. O pessoal quer sair mais... Não, toda carne de porco tem que colocar limão, né? Uhum. Aí quando arrastar a gente bota de novo, né? Isso. Gostoso. Bom, ela é bom da que... terra. Eu pensei que era com terra, é bom que ela fala, é bom, goma com terra, né não? E a gente pode fazer a farinhada, né? Aí a goma que a gente dá farinhada que é bom, mas que é bom, né? Covid, né? Preste, não. Ah, esses não. Que vende aí no supermercado é bom, não? E eu achei lá no mercado da 40, eu acho ele. Acha? Goma da terra, né? Ah, sei, aquela mais bruta, né? É aquela grossinha. Sei, sei. Sei. É a mesma que faz tapioca? É. Faz o beiju, chamado beiju. Uhum. É a mesminha, né? É. Não é aquela que vem fininha, que vem da... Ah, tudo bem. Não, então tá certo. É também um azeite, né? É. Um azeite. Uhum. Aí daí que tu vai ferventar... Aí faz o que mais? Já pode comer? Tem que assar ali no fogo. Ah, assa, né? Uhum. Porque tô só escaldando, né? Uhum. Aí eu asso ali no fogo. É a fussura chamada, né? É. Ficou só porque ele tá dando pra melhor passar, né? Escaldar logo. Quer pra botar outro? E tu faz surubu aqui também? Faz surubu? Tá, tu faz? Eu trago, nós comemos aqui. É mesmo? Carol, é gostoso, ó. Sempre no Macapá eu ganho. É. Marisco, né? Uhum. Tem um marisco e tem um surubu. Tem surubu. Lá tem uns dois. Aqui também tem. Tem, mas não, não tem tal de trabalho de senhora, né? É. Unha de ré. Hein? Qual é o nome, qual é o nome do primeiro? Trabalho de senhora. Tabaco de senhora, é? Aí tem a unha de ré e tem o meu nome do outro, né? Aquele enroladinho. Tem um pitó. Como é o nome? Como é o nome? Ei, como é o nome? Pitó. Não pitó? Nenê. É um bicho enrolado pretinho, igual um pitó. Oi, isso aqui já tá bom. De mesma maneira, tem um bocado de coisa lá na maré. Tem a ostra também, é boa. Tu pega também? Uhum. É mesmo. Tem tudo na maré que a gente queira. Tem um bichão desse tamanho assim. Tem um mais menor, tem uns pequenininhos. E é bom, essa maré. Tu vai pegar sempre lá? Vamos, resolver. A maré, tu fala onde que é? Na fartura? Fartura. Na fartura, na salina? É, na salina. É? Uhum. Aí. Só tem na salina. Pescar também, vocês vão pescar? Pescar, nós vamos pescar de linha. Eu barra neném e o marido dela aí. De linha, de linha, né? Peixe preto. Pacamão. É, é o pacamão, mesmo, da né? Cabeça já feia, né? É, um liso rei. Mas ele é gostoso. Dizem que é gostoso. Tá fazendo, sabe? No leite. É. Pacamão. E já comeu também o gente, tem um que peixe que a gente... Que ele enche, fica igual uma bola. É, baiacu. Baiacu. Já comeu ele já? Não, eu não como não. Por quê? Mas tem só a pessoa sabe tratar, né? Todo pois é, disse que não tirando o fel dele, é? É, se não tirar. É, podia... Rapaz, deixa eu te falar, eu comi um pedaço de um lá no Macapá. É gostoso, viu? Ele frito, né? É gostoso. Tem medo, né? Tem medo de morrer, é? É. Viver mais, né? É. Ah, é bom. Arraia. Arraia é bom. É, tipo assim, lá em casa nada come não. Oh, arraia. As coisas assim, eu como tudo. Eu como é tudo, eu. Arraia, pacamão, cação. Como tudo. Como até cobra. Se tiver, fizer cobra assado, eu como. É bom. É. Foi pegar a areia dele. A areia chegou lá em casa. É o Danilo, é? Teu nome?
Aldenir. Ademir, rapaz. Ademir, tu é da Terra Nova? Não, Boa Vista. Boa Vista. Uhum. Boa Vista é. Ah, sei, é quem vai pra aquela estalina lá. É. Que passa com o seu Jaquim lá por dentro, é, né? É, é. Ah, Boa Vista. Como é o nome? Ademir. Ademir, é o seguinte. Nós vamos marcar de hoje. Presta atenção no que eu tô te falando. Eu vou, não vou dizer o dia, não. Mas nós, a gente vai vir pra cá. Vai vir eu, tu, o Evaldo. Nós vamos dar uma geral aqui no quintal da dela aqui. Na hora. Tu topa? Na hora. Tá fechado? Fechado. Viu, Rogiane? Nós vamos dar uma geral aqui no teu quintal, deixar um brinco. Tá bem organizadinho, tá bom? Uhum. Pois tá combinado, viu? Na hora. Vê que nós podemos vir aqui comer um porquinho dela aqui, de graça. Nós vamos cooperar com ela, deixar no grau, né não? Tu vai ver como vai ficar bonito aqui. Não, nós vamos roçar e deixar é bonitinho mesmo. Capinar, ajeitar a cerca aqui, isso aqui é ligeirinho. Rapidinho a gente dá um grau, né não? Aí traz uma serraninha pra nós tomar aqui pronto. Já é, né? Rapaz, ninguém nem vê a roçando. Tava ligeiro. Mas... Parece um trator. Pois tá fechado, viu, Raine? Antes de chegar o final do ano, nós damos grau aqui. Aí pronto, tá fechado, ó. Rapaz, tá ficando bom negócio. Agora tá ficando bom negócio, ó. Já sabe aí, que quando eu chego na dona Colete ali, eu caço logo o que fazer. Eu vou no quintal, né, Rain? Eu vou no quintal, eu planto um coqueiro, limpo uma coisa, corto uma grama, é. Não tem negócio comigo, não. E nós vamos limpar, nós começar a galinha, ó. Verdade. Ela pensa que nós estamos com pena dela, que é com pena na galinha não, comer a galinha. É. Tá fechado, né? Tá, tá certo. Pra não ir pra onde é, tu falou aí? Amaré. Vamos. Pegar sururu. Uhum. Maris também. É a linha, né? É a linha pescar, né? Assar, né? Aí vamos. Pois tá, tá bom. Eita porra. Você não vai, não, Jardim? Vai dar certo. Já da vida na cambada. Você não vai também? Vou. Pois tá bom. Mas nunca foi maré. Foi não? Pois tá bom. Não foi maré faz muito tempo. Meio que dia ela lá, você não corre. Acho que ela aguenta chegar lá, ou não, leva, não dá. Não leva ela, leva. Não fomenta. Hã? É doido, é? Aí. Não, a gente vai levar ela mesmo. Vamos levar. Botar só o sal e o limão. Fica mais gostoso. Tá o é? Tempero, mas até o... É verdade. Uhum, só mesmo. E a dona Dalzinha gosta? Gosta mais. De quê? Comer carne de porco assada. Não sou fora de negócio de carne. Gosto muito. Né? Fora de negócio de carne. Só comer é ruim. Ah, tu não espera ela chegar não, né? Rapaz, aí. Rapaz. Não colou nem te garante. Aí. Não colou nem aí quando nasceu homem, né? Garante, né? Nasceu homem, mas a gente não tem região que não sabe fazer. Aí, sabe não. Deixa assim, né? Ah, eu custei errado não, né? Estou não. As mulheres é quente mesmo, mulher, ó. Vixe, é pra fazer uma dieta, porque papada quer assar. Fazer dieta? É. Não é não, mãe? Diz que papada é boa pra assar. Ah, papada de porco é muito bom assar. Quem gosta de mamãe. Pronto, estrangulei o porco. É? Pode cair fora daqui. Tá fazendo a papada, hein? É. Foi bom, tá? Tá, ó. Eu também não vou.
aqui já chapou duas vezes. Que é pesado. Dá um bolo aqui, ó. Pega aí. Tá, o Ademir. Sim, ela é bem. Estão mó doido, né? Estão mó doido, tá com. E o Noah passou. Tá bom, saltou. Não, não passa daí, né? Mochila de café, né, Ademir? Vá, nós estávamos combinando aqui mais um menino aí. Que nós vim aqui um dia pra cá, um sábado, uhum, que é de folga aí. A gente fazia aqui uma geral no quintal da Rayane. O que é que tu diz? É, dá certo, viu? Não é não? É. Pronto. Tá fechado já, Rayane? Tá. Eu chamei Rayane, ó. Rayane. Rayane. Já tá pronto, bora. Isso. Hã? Rapaz. Já tu não tá comendo, ó, não tá nem filmando. Vamos corta aqui um pedaço de aqui, corta aí. Pontinho aí. Assim mesmo. Só um pouquinho reto. É mais limão. Tá bom. Sabe o que é daí? A língua. Língua boa, né? É, volta. É, volta. Eu vou cortar, eu não como mesmo. Eu vou comer mais tarde o porquinho. E a Demi, ó. É a língua e o a tarde tá e o quê? O fígado. O fígado, né? Uhum. A tarde pra tomar, vai. É. Toma um branquinho, né? Branquinho? Não é branquinho, né? Caralho. Tem meu irmão. Tem um regozinho que é bem branquinho, no meio de criança, ó. Entende? Aqui, ó. Vamos ficar com vocês, né? É, rola o cavalo de cachorro. Aí, cachorro. Aí. Tá daí, filho. Sai. Cachorro da Goiânia mexeu melhor, não. Cachorro da Goiânia. É, Rogênio, né? É. Rogênio, obrigado aí pelo convite para assistir a morte do porco aí, viu? É, mato porco, mas não como porco, né? Uhum. Mas gosto de criar e matar. Uhum. É, e aí que é o maior elemento isso aí, viu? É. E o Evaldo, obrigado aí, Evaldo. Uhum. Uhum. Vou presenciar aqui, se resisteu aqui, matando porco, que é a Nenê, né? A Nenê. Nenê. A Nenê. E o menino, o marido dela é o? Ademir. Ademir. Uhum. Viu, Regina? Obrigado aí. Depois a gente fazer o bolo, né? É. Combinar fazer o bolo. Ó, Evaldo, sim, pra tu ajeitar aqui o forno dela aqui, ó, que ela vai fazer um bolo. É, vamos ajeitar pra ela. Ajeitar, né? É, e depois a gente vai fazer o... Vai limpar aqui o quintal dela, deixar aqui o... Um ouro pra apagar o porco da mulher aqui. O toicinho que nós estamos comendo aqui. Meu e a fursura. Vai matar um capão, né? Rapaz, tá certo. Obrigado, Rejane. Rejane, ó. Rogênia. Rogênia. Nada. Chama só igual a Sofia.